já tá caindo, ó. Se Deus quiser. E o vento já virou. A velocidade te empurra pra lá, né? É. Começando mais um dia, mais um vídeo Arraial do Cabo, galera. Exatamente pra mostrar a vocês que tá o tempo mudando, tá ficando estranho, hein? Cortei o cabelo, vai chover. Fiz a barba, vai chover. É isso, galera. Vai ter mergulho, vai ter dentro d'água. Mas vamos dar uma olhadinha aqui na Praia Grande, porque o mergulho na prainha hoje foi congelante. Engraçado que vocês viram a aventura de ontem, né? Quem não viu, tá no cardzinho aí em cima ver, porque foi irado a travessia, sem material, sem nadadeira, sem nada, até a Ilha do Pontal. Ainda bem que não tava congelante. Mas agora tava quente, tivesse congelante não tinha ido, não. Não. Mas vai estar no final pra vocês também. Então, galera, vamos dar um confere como é que tá a água da Praia Grande aqui, e depois te mostrar o mergulho que foi na prainha. Vamos ver esse dia com a gente, vamos ver se vai chover até o fim da tarde ou não. Até porque de manhã o tempo tava bonito, né? Tava bonito. Tá marcando chuva. Tá marcando? Não viu, não. Então vamos lá, vamos pra dentro, vamos pra beira da... Beira da praia, ver como é que tá. Chegando nessa praia maravilhosa, Praia Grande, maior praia do estado do Rio de Janeiro. Antes de lavar a água, eu quero agradecer ao Francisco Braga, que virou o novo membro do canal. Ah, tá. Eu nem sei o quase jogo. Chegando. Ih, tá tampando aqui, peraí. Do Instagram, gente. Segue lá. Instagram, arroba casalvicarraial, que é a Vanessa que mexe. Ela que fica por dentro do Instagram e eu por dentro do YouTube. E quero agradecer também o pessoal que mergulhou antes de ontem, que o vídeo de ontem ficou tão grande que se eu colocasse ia ficar muito grande. Então agradecer aí ao Lucas e à Lorena. Vocês são de Minas, não é isso? Maneira, paisagem bem diferente. Ela nunca tinha mergulhado, ele já sabe nadar. Que fizeram um mergulho na prainha, a água tava top. Oh. Mergulho foi lindo, muita vida marinha, tartaruga, quente. Água quente, foi incrível. Quem mergulhou também nesse dia foi o Michael e o Guilherme, o Michael que ganhou o prêmio do mutirão. É. O ganhador do mutirão, sorrindo à toa até agora. Tá até com dor na boca, de todo sorriu. É o Michael e o Gui, lá de Minas. Guilherme aí tirando onda também, mergulhando. Já sabia mergulhar também, já tirou de letra. Maneiro, valeu, gente. Parabéns aí. Pessoal, valeu. Valeu. Pode vir, pode marcar muito aqui com o Brunão, que é top. Top demais, esse lugar ajuda. O Mike ganhou o prêmio do mutirão. É. Cara, se você não viu esse vídeo, você perdeu, porque R$1.000 num sorteio. 9, 10. Boa! Ter trabalhado menos de 2 horas. Nossa! Você tem que ver esse vídeo aí. O Marco ganhou R$1.000, mas tenho medo do mar. Apagou o churrasco. É verdade. Tá aí, ó, as empresas patrocinaram aí: Marlise Marcenaria, Gomes, Serralheria e Vidraçaria, Pérola Negra, Passeio de Barco e a Estilo Íntimos, moda feminina, íntima e ginástica, patrocinaram esse vídeo do mutirão e deram a premiação de R$1.000 para um deles que a gente sorteou e foi muito top. Mas enfim, agora eu vou ver como tá aqui a Arraial. Como é que tá a água da Praia Grande? Já tem uma bandeira aqui, né, vermelha, mas a galera acho que não sabe. Caraca, tá gelado igual da prainha. Gelado igual da prainha. Gente, se você quiser entrar na água, evita entrar na água igual aquele camarada em frente a essa bandeira. Que aqui é a corrente de retorno, galera. Tá vendo? Entra lá onde aquele pessoal tá, até a bancadinha de areia. Vai ser muito mais seguro, tá vendo? Aqui, se ele perder o pé ali, ele vai ser arrastado ali uns 20 metros pra fora. A gente já ensinou a sair da corrente de retorno. Aí você vai ter que nadar pra um lado ou pro outro. Mas nunca voltando, porque senão você não vai conseguir voltar e vai se cansar. A água não tá tão escura, gente. Dá pra ver ali a mancha do naufrágio em Betiba. Aqui na frente. Agora o tempo tá fechando aí. Acho que o bicho vai pegar hoje, hein? Retorno aqui, ó. Se você vem pra esquerda, você cai em outra aqui, ó. Lá é mais aberto, você consegue ficar melhor. Entendeu? Então, mas eu acho que. Então, mas aí, se por exemplo, eu começo a nadar pra lá e a corrente me puxa pra cá, eu prefiro vir pra cá. Melhor. Senão vai ficar batendo cabeça. Acho que só na hora pra sentir mesmo o que quer fazer. Tudo nas pedras, vai. Vou fazer um dia desse aí de entrar na corrente de retorno. Você é doido? O ideal é você mostrar, né, já que você é maluco. É falta de remédio. Você mostrar onde você deve sair. Tipo assim, quando tem muitas correntes. Tipo, essa aqui é uma corrente. Ali, ali onde estava o rapaz também. A galera tem uma mania de entrar na corrente, né? Eu acho que é até a bandeira. Acho que a galera quer entrar na frente da bandeira. É. Doideira. Pois é. Mas então, pra eu fazer um vídeo entrando na corrente de retorno sem material e saindo, eu não vou gravando, aí vai ter que alguém com drone tá filmando, ou alguém tá filmando. Essa ideia. Porque também filmar da areia não vai adiantar muito. Eu não sei que do alto também adianta, mas também, sei lá. Mas pode fazer, pode fazer. Mas hoje ainda tá de boa. É. Hoje dá pra você se virar numa corrente de retorno. Hoje. Mas eu só vou fazer esse vídeo quando a água estiver quentinha, tá? Geração Nutella! Se tiver grandão, assim, acho que acima de 2 metros é assim.
Aí você tem que saber surfar nas ondas de peito. É, se você souber surfar nas ondas de peito, você sai fácil. Pensa comigo a realidade. Aqui é uma costa, o mar sobe, né? Se você vai de barraca aqui, é um pouco arriscado, né, gente? Não, eles subiam, eles tinham que tirar tudo. Aí ficava um monte de barraca lá em cima, amarrada. Arrasta tudo, é. Entendeu? E a mar aberta é mais propício a subir o mar, né? Porque tem a ondulação do sul, o mar fica muito maior, né? Não é igual em Ceará, na prainha, que o mar fica 2 metros. Aqui é acima de 2 metros, 3 metros, 4 metros. Então, realmente, quando tá em ressaca, é tudo tomado aqui, gente. Bate no mar, mas encosta. Engraçado que a gente recebeu uma foto ontem de como era a prainha, acho que em 2005, né? Uhum. Aí tinha uns quiosques na prainha, mas tava lotada. Não. Lotada. Aí a gente tava comparando e falando assim, teve seguidor, né, o perseguidor, que falou que a culpa de Arraial lotar no Réveillon foi nossa, porque que a gente tava mostrando muito Arraial. Não é, não. Aí a foto de 2005, a gente muito foi ter canal. A gente foi ter canal em 2022. É, muito mais chique agora. A praia tava lotada, lotada. E tinha os quiosques bem estruturados, aí ficava mais lotada ainda, gente. É. Era doideira, sempre lotou, sempre lotou. Sempre não, né? Acho que a partir de 2000 começou a lotar, né? 95 pra 2000. É, foi em 2006 aquela foto. Foi 2006, né? Mas a partir de 2000 começou a lotar já, Arraial ser muito procurado. Ah, o Cristóvão entrando em falência. Aqui é o que a Vanessa falou aqui, é o do espaço, tá vendo? E aí tinha barraquinha até o canto, não pode mais. Perigoso, cara. É realmente perigoso, porque tipo, vai bater aqui, ó, vai acabar com o material da galera também e vai poluir. Pois é. Entendeu? Ah lá, ali não dá nem pra subir pras pedras e pra trilha não, ó. Tá cheio de água e batendo forte já lá. Não é que a onda vai arrastar agora, hoje, né? Por exemplo, essa onda aí não arrasta, mas arrasta as coisas das pessoas, né? Celular, cadeira, barraca. Igual aconteceu ontem lá na prainha com a Carol. Do nada veio a onda e tomou. Foi engraçado, a gente conversando depois do mergulho ontem, veio uma onda, molhou tudo, molhou bolsa, celular, molhou tudo, todo mundo. Foi todo mundo, porque ninguém esperava. Quando a maré tá enchendo, maré enchendo. Nem percebe. É. Na verdade, agora tá enchendo. É. Se a gente ficar, por exemplo, uma hora aqui, essa água aqui já vai estar batendo aqui em cima. Batendo. Senão ela já veio até aqui. É. Ela já veio até aqui, ó. É porque na hora da sete, né, a maior vem pra cá. Ela veio até aqui já, a marca dela. Cheia, né? Ih, lua cheia, o mar fica forte. Doideira. É, o mar fica forte, agitado. Ah, tá. É verdade. É, pô, lua cheia é normal acontecer às vezes, não é sempre. Eu não entendi o que ele falou. É normal acontecer às vezes, não é sempre. Não é sempre, mas quando o mar fica agitado assim, fica bem agitado. Não tava muito bom, tava meio ruim também. Agora parece que piorou. Fica bem agitado. É, costuma dar maré alta mesmo na época da lua cheia. Verdade. A prainha amanhã provavelmente vai estar com ondulação. É. Se o mar subir muito, vai rolar um surf lá na Ilha do Pontal, hein? Eu tô só esperando. Vamos agora pra prainha conhecer o pessoal do mergulho, mostrar dentro d'água e mostrar que a água já não tá aquela cristalina de aquário, mas ainda tá clara e bonita, deu pra fazer o mergulho e ver muita vida marinha. Bora pra prainha então, galera. Deu rasante no maluco. Aham, quase bateu nele. Vai tirar a máscara. Ó, ó. Olha lá de novo. Perto do maluco. Ó, de novo, ó. O Cássio mergulhou com a gente agora. Momentos massa. Incríveis aí. Você amarrou? Pô, demais da conta. Muito. Você é de Minas? Sou de Minas. Ó, o sotaque não engana, né? Mineiro aí. Mineiro, e o mineiro, se amarra no mergulho aqui. Massa, massa mesmo. Pode maneiro. Vir aqui que é maneiro aqui, o pessoal bem massa. Legal. Quer ver eu curtir legal. Essa água maravilhosa. Obrigado, Cássio. Obrigadão mesmo. Valeu pela confiança e carinho aí. E parabéns por tirar onda. Aprender material em altas imagens.
E para esse mergulho de hoje também a Tânia, também seguidora do canal. Tirou onda, material, aprendeu a usar fácil. E também altas imagens aí. Muito bom, gostei maneiro. Muito. Além da expectativa. Maneiro. Você é de onde? Novo Friburgo. Novo Friburgo, pertinho. Maneiro. Bem-vindo aí, minha flor. Galera, começou a chuviscar. Nesse caminho aqui, até vim pra cá, já começou a cair umas gotinhas, já de leve. Eu acho que vai chover. Se vocês querem ver muita aventura aqui na Praia do Pontal, tá aqui no final pra vocês o vídeo que eu fiz nadando aqui da beirinha até a Ilha do Pontal. Eu vou desafiar o Bruno e nadar de lá até aqui sem material de mergulho. Só usei um pouquinho a máscara pra poder filmar o Cação Viola pra vocês. Agora, se quer ver o nosso mutirão que um sortudo ganhou 1.000 reais, tá aqui embaixo pra vocês.